Quando você atravessar as águas, eu estarei com você. E quando você atravessar os rios, eles não encobrirão. Quando você andar através do fogo, você não se queimará. As chamas não o deixarão em brasas. Isaías 43:2, palavra de sabedoria. Após esse processo aí, você vai voar. Você vai voar após esse processo. Eu tava meditando nessa manhã do dia de hoje, numa belíssima história. A história da borboleta. Acho que desde pequenininho a gente sabe que a borboleta, ela passa por um processo, né? Ela fica ali no casulo e ali é preciso ela passar num processo que se chama metamorfose. É o processo onde a lagarta se transforma em borboleta. Amado, amada do Senhor Jesus, eu já quero começar dizendo a você que existem alguns processos na sua vida que você vai ter que enfrentar e enfrentar sozinho, viu? Que se alguém for te ajudar, pode dar até errado. Mas quando você enfrentar esse processo, você vai sair voando. Porque você não nasceu para ser lagarta. Você nasceu para ser borboleta. Talvez você se veja uma lagarta, sem tanta importância, aquele bicho feio lá rastejando. Mas deixa eu dizer a você como Deus te vê. Deus te vê uma borboleta voando, Ele te vê lá na frente, sabe? Depois do processo. Você pode se ver hoje apenas uma sementinha, Deus vê uma árvore frutífera. Você lembra de Gideão? Que se achava o menor, que dizia assim, eu sou tão pequenininho, eu sou o pior do clã. Eu sou um medroso, um frouxo. Aí, Deus olha para ele e diz, não. Você é um valente guerreiro, você é um varão valoroso. Deixa a palavra de Deus te levantar hoje. Deus olha para você e vê muito além do que você vê. Você está enfrentando um processo agora, mas olha, será que você consegue se enxergar com os olhos de Deus lá na frente? Será que você consegue se ver voando, como uma linda borboleta? Certa vez um jovem caminhava por um parque quando ele via um casulo preso no tronco. Curioso, ele se aproximou para observar melhor e ele notou que uma lagarta estava passando pela metamorfose. É que é um processo ali onde a lagartinha se transforma numa borboleta. E aquele rapaz ficou ali olhando naquele tronco daquela árvore, admirando. Ele achou aquilo ali muito bonito, fantástico. E ele decidiu ficar ali observando aquele processo. O tempo foi passando. Demorava muito, começou a ficar tarde. E o rapaz começou ali a perceber uma pequena rachadura no casulo. Era a lagarta ali lutando bravamente para se libertar lá naquele processo. E ele continuou acompanhando o processo que aquele inseto estava enfrentando ali. E parecia que aquela lagarta nunca conseguiria enfrentar e vencer aquela crise. O jovem ficou sensibilizado. O inseto pequeno se esforçando tanto. Eu vou dar uma mãozinha ali. Eu vou ajudar aquela lagarta. Sabe o que o rapaz fez? Ele foi até lá e decidiu dar uma mãozinha àquele pobre bichinho. E ele abriu o casulo. Aí sabe o que aconteceu? O inseto saiu bem facilmente ali do casulo. Só que ele caiu no chão. O rapaz ficou feliz. Olha, eu ajudei. Deixa eu ver aqui como é que tá o inseto, como é que tá a lagarta. Porém, ele ficou espantado quando ele viu algo muito estranho. As asas estavam atrofiadas. Logo aquele inseto morreu. O rapaz ficou ali decepcionado. Ele viu que, ao tentar ajudar aquela lagarta, ele só fez com que
o processo fosse atrapalhado. A lagarta não conseguiu fazer o esforço necessário que só ela podia fazer para dar início a um novo tempo na sua vida. Mesmo aquele rapaz com a sua gentileza, com a sua vontade de ajudar, ele não compreendia ali que aquele casulo apertadinho, juntamente com o esforço que era necessário ali a borboleta para passar naquela abertura, era o modo pela qual Deus traçou para todo aquele processo, para que o fluido ali do corpo da borboletinha circulasse até as asas dela, enquanto ela tentava, se espremia ali naquele processo. Era necessário. Sem aquele processo, ela não viraria borboleta, ela não ficaria pronta para voar. Algumas vezes, o esforço é justamente aquilo que nós precisamos em nossa vida. Se alguém for lá e te tirar de dentro do casulo, as tuas asas vão ficar atrofiadas e você vai morrer. E Deus não quer isso para você. Você precisa passar no processo. Para você ficar forte. Para você poder alçar voo. Sair voando, bem bonito. Aleluia. Sozinho, muitas vezes. E nessa ilustração, completamente só. Você precisa estar se esforçando. E no tempo certo. No tempo certo. Todo esse processo vai passar. Ainda que pareça demorado. Ainda que as pessoas olhem e digam assim, vai morrer ali dentro desse casulo. Vai morrer ali dentro daquele invólucro. Não vai. Vai sair. Você crê que você vai sair aí desse negócio? Você crê, amado? Você crê, amada? Essa ilustração aqui me faz lembrar as palavras de Jesus que estão registradas lá em João, no capítulo 12, versículo de número 7, quando Jesus está ali anunciando sua morte. Sabe o que Jesus disse? Ele disse assim, eu agora estou sentindo uma grande aflição. E o que é que eu vou dizer quanto a isso? Jesus, ele diz. Será que eu vou dizer, Pai, me livra desse sofrimento? Não! Não é isso que eu vou dizer. Pois foi para passar por essa hora que eu vi. Olha que Jesus convicto de que ele precisava passar por um processo. Essa era a missão de Jesus. Você também tem uma missão. Talvez você pergunte, Clarissa, por quê? O que é que essa palavra tem a ver? Jesus, borboleta? É transformação? Aleluia! Jesus está mostrando aqui que nós enfrentaremos crises. Teve uma hora que Jesus estava ali tão aflito que ele suou sangue. Ele diz aqui, olha, eu estou sentindo uma grande aflição. Mas é com propósito. É com missão, é por missão. No grego, crises significa momento de mudança, de decisão. É na crise que algumas coisas são transformadas na sua mente, dentro da sua casa. Jesus aqui, no Evangelho de João, capítulo 12, versículo 27, a palavra de Deus me mostra que Jesus ficou com o coração perturbado, porque ele sabia a hora que ele seria crucificado, que aquela hora estava chegando. Aleluia. Mas ele sabia ali que se ele pedisse a Deus para tirar ele daquela situação, isso tiraria também a possibilidade de salvar a humanidade. E o que a gente aprende aqui no Minuto de Sabedoria de hoje é que nós não devemos pedir a Deus para abrir o casulo. Nós não devemos pedir a Deus para acelerar o processo. Porque aquele processo tem um tempo determinado. Vai dar errado. E se alguém for mexer também, vai dar errado. Isso vai dar oportunidade, esse processo de nós começarmos de uma forma correta, uma nova etapa da nossa vida. Mas em vez disso, devemos pedir sabedoria a Deus para lidar com essas situações difíceis. Tiago capítulo 1, versículo 2 e 4 diz aqui a palavra de Deus. Meus irmãos, sintam-se felizes quando passarem por todo tipo de aflições. Pois vocês sabem que quando a sua fé vence essas provações, ela produz perseverança.
Que essa perseverança seja perfeita, a fim de que vocês sejam maduros e corretos. Veja. Fala de maturidade. Não peça a Deus para abrir logo o casulo, peça para que Ele te dê força. Para que você mesmo, dentro desse processo, abra esse casulo e chegue a esse processo de maturidade. Enxergue que cada momento de crise é uma oportunidade para você fortalecer as asas da sua fé. Quando você adquirir esse entendimento, você vai ver que a crise ela é necessária. Uma lagarta não nasceu para ser lagarta. Ela nasceu para ser borboleta. Então ela rasteja até entrar dentro de um casulo. E ela passa por uma transformação. Uma transformação que é gerada através de uma crise. Ou seja, ela precisa passar por uma fase completamente desconfortável. Aleluia. Para ela deixar de rastejar e começar a voar. Ela precisa passar por uma fase desconfortável. Eu posso repetir isso para você? Para a lagarta parar de rastejar e começar a voar, ela precisa passar por uma fase desconfortável. Tá desconfortável? É melhor do que estar rastejando. Vai voar. Você vai ter asas, amado, que Deus vai te dar. Creia que o teu Deus é fiel para completar a boa obra. E a nossa segurança é que quando nós estivermos no casulo, quando atravessarmos as águas, quando atravessarmos os rios, quando andarmos através do fogo, o Senhor nos protegerá. Isaías 43, 2. Quando você atravessar as águas, eu estarei com você. E quando você atravessar os rios, eles não encobrirão. Quando você andar através do fogo, você não se queimará. As chamas não os deixarão em brasas. Após esse processo, não se esqueça, você vai voar. Que Deus te abençoe, que Deus te ajude. Guarda essa palavra no teu coração e seja tu uma bênção para a glória do nome de Jesus.